E vamos que vamos, e na mágica da coisa, estamos aqui para mais uma aula matemática da mediação tecnológica. E é assim que a gente vem sempre, né? Vestindo a camisa do nosso projeto, da nossa mediação, que as nossas aulas chegam até você, né? E a gente fica muito feliz por isso, não é, professor Maurício? É verdade. E quanto mais chega até vocês e vocês dão um feedback, né, ou comentando alguma coisa, ou colocando lá uma informação sobre a aula, né, quando chegar as mensagens, ah, que a gente está gostando da aula, ah, que os alunos estão amando a aula, o nosso coração pula de alegria mostrar que o trabalho está sendo feito e realizado com sucesso. Olha aí, hoje eu recebi mensagem aí de uma aluna da escola 23 de março, lá de Cujubim, a Maila. Então, olha aí, a gente fica muito feliz de receber também as mensagens de vocês, né, dos alunos, dos professores presenciais. E isso é o que engrandece o nosso trabalho, esse reconhecimento. E eu só não consigo lembrar os nomes. Ah, sim, é que foi hoje, foi agorinha, né? Então, eu tô com a memória assim, fresquinha ainda. Eu cheguei no nível assim que eu lembro a história, mas assim, o santo, né? Consigo lembrar conto mais. Conto milagre, mas não conto o santo. Mas é muito bom, gente, esse reconhecimento é o que nos motiva, nos dá ânimo a continuar e cada vez fazer melhor por vocês, tá bom? Vamos lá de aula 34.2, a gente estava estudando a hipérbole, ou seja, a parte 4 das cônicas. Então vamos relembrar o que a gente viu nessa aula aí mesmo, vamos lá? Então, nós vimos o que é a cônica, não é? Essa hipérbole. Nós vimos que a hipérbole é o conjunto dos pontos do plano cujas somas, as distâncias AF1 e F2, é a constante igual a 2C. É 2C, não é? É, de novo, né? Ficou quase eletivo aqui, mas... 2C. Beleza. Esse 2A é a distância que tem ali entre os vértices 1 e 2. Isso, A aqui, A ali, juntando tudo, 2A, né? Aqui a gente tem C, né? Olha lá. C aqui e C aqui. Isso. Então, tudo é 2C, a distância focal. E temos ainda o eixo imaginário, né? O eixo imaginário é formado por B. Também formamos aqui aquele triângulo retângulo, né? Não sei se vai mostrar em algum lugar, mas a gente já mostra aqui. Temos os elementos. Aqui a formação do nosso triângulo retângulo. Só que agora, o A é o cateto, o C é a hipotenusa e o B, o outro cateto. Certinho? Certinho. Vamos de elementos, então. F1 e F2 são os focos da hipérbole, não é? Uhum. E a distância que vai de F1 até F2 é a distância focal, que é chamada de 2C, lá embaixo, lá, o F1 e F2. V1 e V2 são os vértices da hipérbole, então essa distância da origem até o V1 ou até o V2 é igual, né? Igual a A. E o importante é lembrar que os vértices estão no eixo real, tá? Já a parte do eixo imaginário é aquele eixo de simetria, né? Que vai ter a hipérbole, o gráfico da hipérbole para a direita e para a esquerda. É um eixo, a gente chama de imaginário. Isso, e diferente da elipse, né? Aqui a excentricidade, ela vai ser maior do que 1. Sempre, né? Lá na elipse podia chegar a 0, que é no caso de virar numa circunferência, né? Beleza, verdade. Legal. Vamos agora às equações, vamos lembrar? Vamos. As equações da hipérbole são, a gente, de forma reduzida, a gente está trabalhando elas, né? Com centro na origem, a gente tem a parte do x ao quadrado sobre a ao quadrado, menos y ao quadrado sobre b ao quadrado, igual a 1. E tem, a gente sabe que o diferencial da elipse é o sinal, que aqui é negativo, né? E tem aquela que é o contrário dessa, onde o y ao quadrado está sobre o a ao quadrado. Então, quer dizer, quem comanda é o eixo real. Se o eixo real tiver em x, é x ao quadrado que está sobre a ao quadrado, tá bom? Da mesma forma, quando a gente tem centro qualquer, nesse caso aqui, a gente tem o x menos x0 ao quadrado sobre a ao quadrado. Por que que a gente precisa disso aqui? Isso aqui é uma variação, né? Porque como se deslocou da origem, aí a gente tem que trabalhar com a variação. Mas da mesma forma tem um outro tipo, né? São quatro tipos, onde esse y menos y0 vem para essa posição aqui sobre o a ao quadrado. Bem, onde está o eixo real ou o paralelo ao eixo real é quem comanda o babado. Então fica sobre a ao quadrado, certo? E só para não esquecer, quando o y estiver sobre o a ao quadrado, a parábola vai ter o traço da nossa parábola, a hipérbole. Vai ter os traços da nossa parábola, né? Para cima ou para baixo. Beleza. E já findando a nossa revisão, agora é hora de atividade de sala. Vamos lá. E resolvendo as atividades de sala, como que foi aí para vocês?
É, isso aí, assunto novo, ficam algumas dúvidas, sujeito, né? Mas a gente vai desenrolar agora juntos e vamos trazer a solução para vocês, tirando as dúvidas, vamos lá? Então, nas atividades de sala sobre a hipérbole, vamos de pergunta número 1. Construa o gráfico da hipérbole cuja a equação é x ao quadrado sobre 9 menos y ao quadrado sobre 16 igual a 1. Aqui está tranquilo porque o eixo real está no eixo x mesmo, então vai ficar aquele formato que a gente já sabe fazer. Tá bem tranquilo, né? Desenhar gráfico, eu gosto muito. Vamos lá, a gente já tem que ver aqui, ó, x ao quadrado sobre a ao quadrado, por quê? Porque a gente sabe que tá comandando, né? Menos y ao quadrado sobre b ao quadrado, igual a 1. Então, dessa conexão da equação dada no problema e da equação geral, a gente vai tirar quem é o a e quem é o b. Porque o a ao quadrado a gente vai igualar a quem? A 9, né? Isso. Então, a vai ser... É mais ou menos raiz de 9, o meu A vai ser 3, né? Porque a gente usa a parte positiva. Aqui nem precisaria do mais ou menos, porque a gente está falando de distância, né? De medida, então não tem a parte negativa. Quem é o B? O B ao quadrado vai ser igual a quem? 16. 16, né? Então vamos lá, quem é o B? É a raiz quadrada de 16, o meu B vai ser 4. 4. E agora, para o gráfico, precisamos saber o valor do C, porque o gráfico ele pede, né, tanto a distância do vértice, que é o A, como a distância do nosso foco. E na hipérbole, o C é a minha hipotenusa. O A é um dos catetos e o B é o outro. Ah, então ficou fácil. Né? Pitágoras, né? A gente aplica o teorema de Pitágoras e, com certeza, acha o C. Nesse caso, como a gente tem os catetos valendo 3 e 4, pela terna pitagórica, os números pitagóricos, né? A gente já sabe que o C vai valer 5, né? É a nossa hipotenusa. Catetos 3 e 4, hipotenusa 5. Então, eu já sei que os meus focos, né? Como que ficou o meu foco? Meu foco vai ficar, o F1 pode ser menos 5 e 0. E o F2, 5 positivo e 0. Certo? Certo. Uhum. Agora, a construção do gráfico. Vamos lá? Vamos ver o espacinho aqui, em legal. Em cima do nosso intérprete, acima, né? Acima do nosso intérprete, a gente vai marcar o eixo X, que é o nosso eixo real, tá? O nosso eixo imaginário, que é o nosso eixo Y, que, no caso, nós temos aqui em B, os valores de B, né? A gente já sabe que B é 4, né? Então, 1, 2, 3, 4. Então, aqui a gente vai ter um B e 1, 2, 3, 4 negativo, outro B. Né? Negativo. Né? Negativo, isso mesmo. Em 4 e menos 4. Uhum. Agora vamos no eixo real, né? Eu já sei que o meu A vale 3, né? Então, 1, 2, 3. Ah, tá. Isso com centro na origem, tá? Aqui vai ser o meu A. 1, 2, 3. O A1, né? Pode ser, né? Vai ser. Vamos colocar logo a letra. É o vértice? É porque o A indica o vértice. Ah, é isso mesmo. O A indica o vértice. Vamos botar o Vzinho, então. Fica mais fácil, né? V1 e V2. Então, esse aqui é o meu vértice. É por onde a minha hipérbole vai passar, né? Isso. E ainda tem os focos, né? O foco é... 5. Vou pegar outra cor aqui, verdinho. Então, aqui a gente tem o F2 e aqui a gente tem o F1. E agora a gente pode traçar a nossa hipérbole, que vai fazer um formato mais ou menos assim. Foi lá para trás do professor Sam, mas tudo bem. Então é isso, gente. A construção do gráfico é bem simples, tá? É só você colocar o valor do lugar do vértice, o valor do lugar do foco, seguir as coordenadas, né? Eu estou observando agora que o professor Sam passou no salão, né? Deu uma retocada. É uma parada, lá. Né? É. Aqui a galera não perdoa. Observadora no mundo, né? E eu só vi aqui, porque eu olhei aqui, ó, direitinho. Deve ser porque tem festa hoje, né? Será? Vamos lá, então, questão número 2, olha lá. Determine a equação da hipérbole abaixo. Agora, como nós fizemos agora há pouco a construção de uma hipérbole, nós já observamos que lá ela não tinha esse formato. Uhum. É, porque essa aqui, o meu eixo real está em Y, né? Ah, então, ela vai ser do jeito, do formato y ao quadrado sobre a ao quadrado menos
x² sobre b² igual a 1. Isso mesmo. O aluno que faz uma atividade, ele já vai para outra tendo consciência do que ele fez anteriormente. Uhum. Ele já tem alguns detalhes a serem observados. E aí ele deu o valor dos vértices, né? Olha aqui, o vértice é 3, né? Então, V1 aqui, ó, e V2. Ah. Então, a gente já sabe o valor do vértice. E o vértice é a mesma coisa que o valor do A, não é? Isso. Isso. Então, eu já sei que o A vale 3. Certo? Certo? E quem é o 5? O 5 é o foco, não é? É o foco. Olha lá que legal. O 5 é o foco, F1 e F2. E quem me dá o valor de F é o C. Né? Então, o foco serve para C. Então, o meu C vale 5. E aqui está muito tranquilo, porque se o A é um cateto e vale 3, a hipotenusa vale 5, quanto vale o meu cateto outro? 4. 4, teorema de Pitágoras, a terna pitagórica, a gente não precisa nem sofrer. É só agora a gente substituir, né, para ter equação, né? Então, y ao quadrado sobre a ao quadrado, quem é a? 3 ao quadrado. Menos x ao quadrado sobre o b ao quadrado, quem 4. É b? 4 ao quadrado igual a 1. Y ao quadrado sobre 9 menos x ao quadrado sobre 16. Muito semelhante com a anterior, só que agora os valores são os mesmos, só que essa tem eixo real em y e a anterior tem eixo real em x. E é bom que você observe bem as diferenças, porque só mudou a posição do x quadrado e y ao quadrado. Então, quando você pegar uma atividade avaliativa ou pegar uma atividade para fazer e verificar lá que está começando com y, está errado. Não, não está errado. É porque, nesse caso, a hipérbole está no outro eixo. E aí tem essa diferença. Né? Beleza, beleza? Se liga no Enem, vamos? Olha lá, se liga no Enem. Então, vamos lá. É uma questão aí adaptada para o conteúdo de vocês. Eita! Uma hipérbole tem equação 9x ao quadrado menos 16y ao quadrado igual a 144. As coordenadas dos focos, as coordenadas dos vértices e a excentricidade da hipérbole são... Aí tem 5 alternativas. E agora, professor, como é que essa a gente sai? Pegou pesado, e acho que essa aí ninguém fez. Então, com essa expressão. Será? Será? Eu acho que não. Sim. Vamos lá. Vamos ter uma página em branco aqui. Tem. Primeiro passo, né? A nossa equação, ela tem fração. A nossa equação, ela é igual a 1. Igual a 1. Esse é um detalhe importante. Ah, então, para ficar igual a 1, só tem uma coisa a ser feita aí, não é? Dividir tudo por 144? Isso. Ah, então vamos lá, ó. 9x ao quadrado menos 16y ao quadrado igual a 144. Para a gente ter um 1 aqui, ó, só se a gente dividir por 144. Isso. Mas eu não posso fazer isso só aqui. Eu tenho que fazer aqui e eu tenho que fazer aqui também. Beleza. E claro, né? Isso vai gerar uma simplificação. Ou seja, eu posso simplificar, porque 144 dá para dividir por 9? Dá, dá 16, dá, né? Isso mesmo. Então eu vou ficar com... No, aqui também, né? Já vamos simplificar. Aqui dá para dividir por 9 e aqui vai dividir por 16, né? Legal, que é o contrário, né? Então vamos ficar com 9, x ao quadrado, que ele já vai dividir e vai zerar, né? Vai ficar 1, né? X ao quadrado sobre 16 menos y ao quadrado sobre 9. Igual a 1. Ah, então agora sim, agora chegamos numa situação semelhante ao que a gente já vinha trabalhando. Ah, a anterior não ajudou muito não, né? Aí ele suspira e falou, ah sim, agora eu entendi. Beleza, com base nisso, a gente tira daqui que ela é do tipo x ao quadrado sobre a ao quadrado menos y ao quadrado sobre b ao quadrado igual a 1. Com isso a gente consegue saber quem é o A e quem é o B. O A ao quadrado vai ser igual a 16. Então, meu A é raiz de 16, o meu A é 4. 4. Da mesma forma, o B ao quadrado é igual a 9. Ou seja, B é igual a raiz de 9, o B é 3. E aí, se eu sei que o A é 4 e o B é 3, de novo, né? O meu C, a hipotenusa, é 5. Sim. Então, eu tenho meus focos, vamos lá. F1 vai ser menos 5 e 0. F2, 5 e 0. É, já é uma das perguntas, né? Coordenadas dos focos. Vamos ver lá qual que tem essas coordenadas aí? Vamos lá, menos 5 e 0. Ó, essa aqui já não é. Só pode ser a ou E. Essa aqui não é.
E essa aqui também não é. Ou é a E, ou é a A, né? Porque os focos aqui bateu, ó. O A é o vértice, não é? O A é o vértice. 4 menos 4 também? É, o A é o vértice, isso, 4 menos 4, ó. Com base aqui, né, a gente vai ter o V1 menos 4 e 0 e o V2, 4 e 0. Então, não ajudou muito, né? As duas continuam no páreo aí, né? Na disputa pela felicidade. Então, vamos agora analisar quem? A excentricidade, se vai ser 4 sobre 5 ou 5 sobre 4. E o que é a excentricidade? A excentricidade é C sobre A. C sobre A. Né? Se a excentricidade é C sobre A, quem é C sobre A? Vamos lá, o C é 5 e o A é 4. Então, a excentricidade é 5 quartos. Com isso, a gente chega à conclusão que a letra E é a resposta correta. Beleza. E aí, olha só, algumas coisas que aconteceram no meio do gabarito ali que vocês já poderiam estar analisando. Por exemplo, na letra B, nós temos lá menos 4 e 5 no foco. O foco não vai ter coordenadas diferentes, vão ser números simétricos. Se eu tenho foco menos 5 e 0, o outro vai ser o 5 e 0. Então, na letra B apareceu aqui, ó, menos 4 e 5. Na letra C apareceu 0, 0, 0, foco bem no eixo imaginário. Não tem como. Não tem como, porque do foco, né, do eixo imaginário, do zero, desculpa, do eixo imaginário, 0, 0, até a hipérbole tem uma distância, que é o nosso Azinho, que é o vértice. Do vértice para o foco tem outra distância, então não tem condições. Pois é. É, são análises, né? Como as alternativas variam bastante, está perguntando três coisas, né? Coordenada do foco, isso, coordenada do vértice e excentricidade. Então, algumas já vão te direcionando, né? A resposta correta. Mas, claro, que sempre tem aquelas que tu vai ficar naquela dúvida, né? Ah, é essa ou é essa? Tem aquelas que não são possíveis, né? E aqui ficou legal porque a dúvida foi exatamente na excentricidade. Será que é C sobre A ou é A sobre C? Porque lá na outra, eu lembro que era... Porque a excentricidade é a hipotenusa dividido pelo cateto que está, né, adjacente. E aí, não posso nem falar adjacente, porque não tem ângulo, né? É a hipotenusa e um lado, e um cateto. Nos dois é a hipotenusa. A diferença é que lá na hipérbole, a hipotenusa não é o C. Pois é. Então, mas é... só tu lembrar, a excentricidade é a hipotenusa dividido por um cateto. Esse eu não esquece mais. Aqui já dava de eliminar direto, porque dá um cateto tava pela hipotenusa. Mesmo. É verdade. E com isso, temos ainda Brincando com os números. Vamos lá? Não Brincando com os Números, a pergunta era, que carro é esse? Aí eu faço uma pergunta melhor. Vamos conversar aqui olho no olho. Ah, que carro é esse? Quando é que você manda esse emoji? Quando eu tô brava? É? É. Então tem um carro. Quando eu tô nervosa. Você tá afobada? Tipo isso. Então quer dizer que se você... Acontece. Se chegar esse emojizinho aí pra mim, é porque você tá afobada. É. Você tá nervosa. Acho que eles vão pensar, a professora Luz não fica brava não, ó. Fica. O Maurício tá complicando, não é verdade? Eu tô de então, boa. É quando fica brava? É, então mas o carro, se for, né? Se for eu fico bravo. Ah, é, no masculino. E... que carro é esse? Bravo, gente. Outras perguntinhas vão vir com esse mesmo perfil, tá? Nome de carro. Gente, ontem, é que depois da aula... já saiu pesquisando na internet nomes de carro e tal. Que já ia falar que eu já saí brava daqui, ó. Não, ontem. Isso é muita convivência, olha aí o que que dá, né? Ela acaba virando irmão, aí pega no pé, é assim que funciona. Mas legal, a gente agora fecha a sessão de cônicas, fechamos a temporada, né? Último episódio, porque a nossa próxima aula já é um quiz revisional da unidade 2. Então a gente está finalizando a unidade 2, passamos aí por vários momentos, todos eles dentro da geometria analítica, mas fiquem tranquilos, tá? Que esse quiz revisional vem pra isso, né? Ainda não é aquela revisão para avaliação, mas já ajuda muito, dito pelos próprios professores presenciais. Então a gente instiga a verificar se você está sabendo os assuntos da unidade e você vai fazer esse diagnóstico, né? Ah, isso aqui eu não sei ainda não, então eu tô precisando dar uma estudadinha mais, tá? Então é bem legal por causa disso, tá beleza? Então ficamos por aqui, aquele beijo no coração e até a próxima aula. Tchau, tchau!